Mais um dia de estrada por aqui. Somos um casal catarinense viajando de carro e estamos há 16 dias acampando pelo Brasil. Acordamos cedo, tomamos nosso café e levantamos o acampamento. Nos despedimos dos nossos novos amigos e saímos da chácara Potreiro das Éguas em Ponta Grossa por volta das 10 horas da manhã. Na saída, paramos em um posto de combustível para completar o tanque e comprar algo para comer, pois vai ser um longo dia de viagem. Para chegar ao nosso próximo camping, optamos por fazer um trajeto diferente, mais longo, porém com uma boa dose de história pessoal. Seguimos pela PR-151 e depois pela SP-158 em direção ao município de Itapeva, no interior paulista. Foi por este caminho que meus pais, 29 anos atrás, saíram de Chapecó para iniciar uma nova vida além das raízes. Já viram que a fruta não cai longe do pé, né? Para seguir para o camping, foi necessário atravessar a cidade de Itapeva. Como uma boa cidade do interior, estava tudo fechado naquele lindo domingo de sol. Trocamos de motorista e seguimos pela SP-249 até Apiaí. Depois de um trecho sinuoso de serra pela SP-165 até chegar na cidade de Iporanga. Chegamos no camping do Benjamin por volta das 16 horas. O camping está localizado em meio à Mata Atlântica. No coração do Parque Estadual Turístico do Alto Ribeira, o PETAR. Possui acesso direto ao rio Betari, o principal rio que corta o parque. O camping possui uma ótima estrutura para campistas. Banheiros masculinos e femininos em boa quantidade. Uma cozinha muito estruturada com fogão a gás, 2 geladeiras e um freezer e até um micro-ondas e forno elétrico, além de diversos utensílios de cozinha compartilhados. Aqui a energia 110. Montamos nosso setup de camping antes do anoitecer. Para finalizar o dia, comemos queijo e salame e tomamos um pouco de vinho para espantar o frio que estava chegando. O dia seguinte foi de muito trabalho no camping, mas além das edições e captações, aproveitamos o dia para lavar algumas roupas, e ainda deu tempo de molhar os pés no rio Betari, que fica nos fundos do camping. No fim do dia, fomos em um mercado local comprar pão e alguns mantimentos.
para o nosso lanche do passeio no Petar no dia seguinte. À noite, comemos um omelete. E como o clima estava esfriando bastante, fizemos uma fogueira com a ajuda do seu Benjamin. E ficamos de papo se esquentando no fogo. Nosso terceiro dia de camping, fomos visitar o núcleo Santana, um dos núcleos de cavernas aqui do Petar. Conhecemos as cavernas Couto e Morro Preto. E a maior caverna do parque, a Caverna Santana, com diversos salões e corredores incríveis. O vídeo completo para nossa experiência no núcleo Santana do Petar está na descrição desse vídeo. Retornamos ao camping no final do dia e fizemos mais uma noite de música ao redor do fogo. Someday I wish upon the stars, wake it up where clouds are far behind me, and travel wells like lemon drops, high above the chimney tops is where you'll find me, and somewhere over the rainbow, bluebirds fly. There's a dream that you dream true once, and Vocês já devem ter percebido que após um dia de passeio vem outro dia cheio de trabalho, certo? Achamos importante o equilíbrio entre lazer e trabalho para mantermos esse estilo de vida. Como tivemos a sorte de mais um dia de sol, lavamos as roupas e calçados do dia anterior, pois a gente se sujou bastante no passeio das cavernas. Antes de anoitecer, pegamos mais um pouco de lenha para a fogueira. Porém, o clima tinha outros planos e bem na hora de acendermos o fogo, começou a chover. A gente ia fazer fogo agora. Mas tá chovendo. A chuva começou bem agora. Molhou. Olha, Molhou a nossa fogueira. Estamos aqui tomando chazinho de limão para reforçar a imunidade azedo pra cacete antes de dormir. No dia seguinte, acordamos bem cedo para levantar acampamento. Estava muito frio e foi muito difícil desmontar tudo com as mãos quase congeladas. Mas apesar do frio, conseguimos guardar as nossas coisas e pegar a estrada novamente. Adoramos os dias que passamos no camping do Benjamin. A estrutura, o ambiente e o acolhimento foram muito importantes para tornar essa experiência ainda mais especial. Você já tinha ouvido falar nas cavernas do Petar? Curte o vídeo, deixa um comentário aqui embaixo sobre o que você está achando da nossa viagem e segue o canal para não perder nada dessa tripzona pelo Brasil.